Deus do céu. Galera do céu. Ai, velho, vai. Meu Deus. Ô, galera. Mano, é o seguinte, eu vou tentar explicar pra vocês o que tá acontecendo aqui. Meu Deus. Olha, pra quem acompanhou os últimos vídeos, viu que eu e o Carlos, a gente tinha ido até a Floresta Negra. E lá, mano, a gente foi perseguido. Então a gente tinha despistado. A gente tinha despistado, galera. Eles, e a gente se escondeu em uma rua. Tem alguém aí? Meu Deus do céu, o que é isso? A gente tinha se escondido então em uma rua, galera. E a gente começou a escutar barulho de carro. A gente tentou sair correndo rápido. A gente parou de gravar tudo, mas foi quando a gente passou por umas duas ruas ali, mais ou menos, e galera, eles apareceram de novo, em muitos, e a gente começou a correr, galera, só que no meio dessa correria, eu e o Carlos, a gente se separou, galera, a gente se perdeu, e eu tô tentando ligar pra ele agora, ele não tá me atendendo, mano. Eu achei esse lugar aqui, eu entrei ali na frente, a moto atolou ali, galera, tá com barro ali. Aí eu coloquei a moto no meio da cana e corri pra cá. Eu acredito que ninguém me viu, velho. Vou tentar ligar pro Rafael. Eu acredito que ninguém me viu, galera. Mas eu não sei, velho. Como que eu vou sair daqui? A moto atolada. Os caras tá andando em volta aqui. Ô, Rafael. Ô. Opa. Tá ouvindo? Tô, mano, tô. Ô, velho, você consegue fazer um favor pra mim, mano? O quê, mano? Ó, eu e o Carlos, a gente tava gravando um vídeo, mano. Chegou uns caras seguindo a gente se perdeu. E, mano, nós não conseguimos sair de onde eu tô, velho. Você consegue vir pra cá, velho? Onde você tá, mano? Mano, perto da Floresta Negra. Eu não sei o lugar que eu tô. Eu tô perto da Floresta... O que tá fazendo aí, velho? Aí, mano. Mano, a gente veio gravar, velho. Eu e o Carlos se perdeu. O Carlos não tá atendendo o telefone. Vem pra cá, mano. Vê se você consegue vir pra cá. Manda no telefone, tô indo aí então, velho. Tá, vou mandar aqui, velho. Vai. Vai, rápido. Falou, falou. Meu Deus do céu.
Ai, onde que é, velho? Localização. Aí. Isso. Ai, meu Deus do céu. Vou ligar pro cara de novo. Então, galera, é isso. Eu não sei onde que ele tá agora. Eu não sei se eu vou conseguir sair daqui. Ele não atende. Não dá, velho, não dá. Ô, galera, é o seguinte, mano. Eu não tenho muito o que eu fazer. Eu não vou conseguir sair daqui. Eu tô com medo de ficar aqui sozinho. Eu tô no meio do nada, não sei onde eu tô. Eu vou tentar esperar, ver se o Rafael consegue chegar aqui, velho. Tomara que nada aconteça com ele também no caminho. É, fica esperto aí, galera. Qualquer coisa eu volto aqui com vocês. Eu vou deixar gravando aqui, mas não sei o que eu vou fazer, não. Meu Deus, tem alguém vindo. Ai, meu Deus, será que é o Rafael, velho? Que ele, velho. Rafael! Oh! Aqui, velho, aqui! Mano, vem pra cá, velho. Consegue passar pra cá? Tenta aí. Dá. Mano, onde ficou? Lá pra trás, atolado ali, velho. Mano, você viu alguma coisa no caminho, velho? Não, mano. Tu não viu ninguém? Eu só vi ele... Aqui não, mas pra trás tinha movimentação, tinha um monte de carro, gente. Ah, meu Deus, eu acho que é eles, velho. Eles estavam atrás de mim e do Carlos, é. Mano. Hã? Carro preto. Meu Deus, passei, velho. Acho que eles nem desconfiam, mano. Mano, eu tenho que sair daqui, velho. Não é aqui, por enquanto, tinha. Os caras nas outras tinham. Eu tenho que sair daqui, velho. Se os caras seguirem você, mano... Será que eles ouviram o barulho? Ai, certeza, mano, certeza. Oi, eu não sei por que eles estão vindo atrás de mim, mano. Eram os caras de preto, velho. Tipo, congregação. Ó, eu e o Carlos foi lá na mata. A gente foi lá gravar, mano, por causa dos relatos que tava aparecendo. Eu cheguei a mandar no grupo lá. Mano, do nada, velho, do nada, a gente encontrou um monte de gente lá dentro. Um monte de gente lá dentro. Foi a hora que nós correu, só que quando nós correu, os caras seguiu a gente. Nós conseguimos despistar eles e a gente parou numa rua. A rua tá uns 500 metros aqui pra frente, mais ou menos. Aí a gente conseguiu fazer o final do vídeo ainda, tudo. Só que depois a gente começou a escutar barulho de carro, mano, atrás da cana, assim. Uhum. Nós correu. Mano, apareceu mais uns 3 carros, 4 carros atrás da gente, mano. Nossa, a hora que nós começou a correr, só que a gente se perdeu, velho. Eu não sei onde ele tá, mano. Tenta ligar pra ele, você. Eu tô tentando ligar pra ele, não atende, mano. Mano, eu tô apavorado demais, velho. Que isso? Sei lá. Ele foi pra onde? Não sei, velho. Não sei. A gente se perdeu do nada. Ou ele tava do meu lado, depois ele não tava. Não quer atender, não? Não quer? Meu Deus do céu, mano. Vai ter que ir atrás dele, velho. Rastrear o telefone dele, eu não sei, mano. Esses caras também, mano, atrás.
Eu falei, eu não sei o que eu vou fazer. Não, vamos sair daqui, vamos pegar minha moto. Tá lá atrás, mano. Tem uma porteira ali? Aham, entrei lá. Ei, só que tem um barro ali do lado. Eu não vi o barro, mano. A moto caiu, atolou lá. Aí eu arrastei, joguei ela mais pro canto ali, joguei umas canas em cima. Tá ali, velho. Mas eu não sei o que eu faço mais não, mano. Vambora, vamos ter que... Gordinho, é carro. Gordinho. É carro, mano? É carro, Rafael. Agora, mano, deve ser eles, Rafael. Deve ser eles. Se eles aparecerem aqui, eles vão ver nós, mano. Tira essa moto daqui, velho. Pelo amor de Deus. Vai, mano. Vai, velho. Vai, sei lá, mano. Rafael, Rafael, vai, velho. Deixa aí mesmo. Vamos esconder, vamos esconder. Vem, vem. Passa pra cá. Rafael, eles... Rafael, Rafael, Rafael. Vem, vem, vem. Vamos pra cana onde eu tava ali, velho. Onde eu tava do outro lado aqui, vem, mano. Eu não sei, velho. Eu não sei, deve ser, mano. Vem, velho, vem, vem. Vem pra cá, velho, vem pra cá. Rafael, velho. Mano, como que nós vai sair daqui, mano? Mano, como que nós vai sair daqui? Escuta. Vê se tá vindo pra cá. Eu acho que tá vindo pra cá, mano. Você tá ouvindo? Conversando? Que isso, mano? O gordinho, será que é eles, velho? Que isso, mano? Eu acho que é eles, velho. Você tá armado com elas? Não, não tô, mano, não tô. A arma ficou com o Carlos, velho. Mano do céu. Que é isso, Rafael? Tá perto, mano, tá perto. Mano, vamos. Vamos mais pra trás, mano. Vai ter que ir mais pra trás, velho. Vai ter que ir mais pra trás. Ó, escuta. Tá vendo? Uhum. Tá chegando mais perto, Rafael. É carro, ó, é carro. Vai, mano, vai, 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 vai. Vai, vamos passar, mano, vai. Mano, se os caras virem atrás da gente, velho. Ó. Oh. Mano, ele está perto. Rafael! Rafael! Não, não, não! Para! Para! Quem é você? Para! Quem é você? Segura, Rafael, segura! Solta ele! Solta! Quem é você? Quem é você? É a congregação, gordinho! Não, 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 não! Vambora! Solta, velho! Me solta! Tem mais vivo! Me solta, mano! Tem mais vivo! Me solta, ô cavalo! Tem mais vivo! Vambora! Tem mais vivo, velho! Solta quem tá aqui na frente agora! Ai! Ai! Vai, pai, pega a moto e vai! Pega a moto e vai! Pra onde que passou? Pra lá! Vai, mano! Vai! Pega o carro e vai! Pega a moto e vai!